Eu sou Luiz Fábio Norberto, gerente comercial e técnico da galvanização Josita. Nós vamos falar um pouco, rapidamente, dos dois processos de proteção à corrosão, galvanização eletrolítica e galvanização a fogo. O que consiste? Galvanização eletrolítica é um banho fino, feito por eletrodeposição. Para os materiais tubulares, a galvanização só acontece na parte externa do material. O processo de galvanização a fogo tem esse nome, ou galvanização a quente, pelo processo ter o zinco fundido, aquecido. Então, quando você compara um processo com o outro, a galvanização eletrolítica ela tem uma película sobre o material. Já a galvanização a fogo é um processo de fusão. O zinco se funde ao aço. Mais ou menos explicado os termos dos dois processos, a galvanização a fogo consiste inicialmente no processo de limpeza ou decapagem do material. Primeiro banho é um banho de desengraxante para fazer a limpeza do material, desengraxa. Depois passa por água limpa. Na sequência, ácido clorídrico, numa concentração aí de 17 a 20%. Passa por lavagem novamente. Após esse processo, tem a fluxagem, que é um banho para preparar o material para receber o zinco. Feito todo esse processo, estando ok, o material vai para a cuba de zinco. No processo de zinco, a peça demora entre 3 e 6 minutos de emissão. Ou seja, o material vai ser emergido ao banho, emergido ao zinco, fundido a mais ou menos 450 graus, onde vai ocorrer o processo de galvanização. O aço vai abrir os poros e aí vão surgir então as camadas de zinco. Inicialmente, zinco-ferro até chegar em zinco puro. Esse é o processo de galvanização. O processo de galvanização a fogo, o material tem como garantia, dependendo de onde ele está sendo aplicado, até 15 anos de garantia, não havendo, evidentemente, nenhum processo que venha corroer a galvanização, como um processo mecânico ou um outro processo que agrida. Se ele estiver em um processo normal, numa condição normal, ele pode ter essa garantia.